mais uma Queima das Fitas. Este ano é uma data redonda, 125 anos. Que atividades é que o Conselho de Veteranos participa e organiza nesta Queima das Fitas? Bom, naturalmente o Conselho de Veteranos tem o grande foco na componente tradicional e são das mais de 60 atividades todas que compõem todo o programa da Queima das Fitas. Existem talvez as mais ecléticas, são as atividades tradicionais e que vão desde a venda das pastinhas, o sarau de gala, o próprio cortejo dos fitados, a queima do grilo que ocorre nessa manhã, o baile legal das faculdades, o chá de dança, tudo atividades que já estão amplamente estabelecidas no nosso programa e que são reconhecidas pelos estudantes e que mantêm ainda uma grande participação e vivacidade nessas atividades. O Conselho de Veteranos também é responsável por continuar a manter viva esta tradição que marca e distingue a Queima das Fitas de Coimbra do resto das outras queimas. O cortejo continua a ser um momento alto, assim como a Sanata Monumental, mas também há atividades que vocês têm conseguido algumas trazer de volta à realização da queima, como, por exemplo, a Ceia dos Boêmios, né, que acontece depois da Serenata. Como é que este ano vai decorrer? E também estavas a dizer há pouco que foi uma das tradições recuperadas no início do teu mandato. Como é que vai decorrer esta Ceia dos Boêmios? É verdade, a Ceia dos Boêmios era uma atividade que decorria nos anos 90 e talvez até no início do segundo milénio, e que foi restabelecida em 2019. O meu primeiro ano de mandato foi precisamente com essa ideia de tentarmos recuperar atividades tradicionais que já não estavam em voga. E o que sucedeu foi que tive um enorme sucesso. Os estudantes aderiram bastante. Para quem não sabe, a Ceia dos Boêmios ocorre a seguir à Serenata Monumental e é precisamente uma ceia, ou seja, um lanche oferecido aos estudantes, um convívio mais, não tão de discoteca, mas mais de falar com as pessoas, de estar, e também e marcado pelas diferentes gerações, ou seja, tanto os antigos estudantes como os caloiros vão lá e participam, e o objetivo principal da Ceia dos Boêmios é exatamente isso, é criar laços intergeracionais entre as pessoas. Teve um grande sucesso em 2019, parou por causa da pandemia, regressámos há cerca de 2 anos e viu-se que os estudantes mantinham algum apego e vontade por ter, e este ano vai decorrer outra vez, será na Cantina das Massas, na antiga Cantina das Massas, e teremos também um artista que ainda não foi anunciado, mas também é um artista mais ligado para o tradicional, para a música tradicional, e achamos que este ano também prevê-se mais uma casa cheia ao nível da Ceia dos Boêmios. Para assinalar os 125 anos, vocês também prepararam esta exposição, que já podemos ver aqui um bocadinho, mas que está replicada no corredor do edifício da Associação. Como é que também, com que pretexto é que vocês organizaram esta exposição? Ah, está. A exposição é o modo principal da celebração dos 125 anos da Queima das Fitas. Começou nas escadas monumentais, porque precisamente existem 125 degraus e nós achámos um paralelismo engraçado em celebrar um degrau, um cartaz. E então o que o Conselho de Veteranos fez uma recolha das várias edições, várias imagens que tínhamos associado à Queima das Fitas. Os cartazes em si só começaram a aparecer por volta dos anos 30. Mas fizemos essa exposição que teve alguns dias nas escadas monumentais, alguns cartazes voaram, decidimos recolher metade, ou o que podíamos, e expusemos agora aqui nos corredores da Associação Académica de Coimbra, precisamente para as pessoas verem e notarem a grande evolução da história da Queima das Fitas, que já transcende, já atinge 3 séculos, se contarmos começando precisamente no século XIX. E o foco foi precisamente demonstrar a grande longevidade da festa e demonstrar também a própria beleza que a festa tem, porque todos os cartazes são bastante únicos, são todos bastante bonitos, e é muito curioso ver uma reação, por exemplo, antigos estudantes e recentes, seja pessoas com os seus 40, 50 que vêm cá e olham para os cartazes da queima de 80 e de 90 e sentem-se imensamente nostálgicos. E esse efeito tem sido um efeito muito que não estava à espera, mas que conseguimos ter, e deixa-nos bastante contentes, e demonstra também que efetivamente a Queima das Fitas não é uma festa só para os estudantes de hoje em dia, é precisamente para as várias gerações que por cá passaram.